Olá galera do YouTube, Jefferson e Simone da Casa do Sabor e a gente vai, ó, deixar nossos vizinhos tudo com vontade hoje, porque Simone... Hoje tem mocotó nessa casa. Oi gente, faremos hoje uma receita bem típica, mocotó, só que essa receita, como a gente colocou aí, ela tem um segredo a mais. E qual é o nosso segredo? O nosso segredo está aqui, ó gente. Mocotó com linguiça calabresa, dá um gosto sem igual, é muito bom. É. Então vamos lá, Jefferson? Vamos fazer o seguinte, receita galera. Receita sem enrolar. Antes de mais nada, por favor, essa receita aqui, ela é muito gostosa, super prática, tá bom? A gente vai estar fazendo aqui como a gente faz em casa, que é a proposta do nosso canal, ou seja, aquilo que a gente faz de gostoso, a gente compartilhar com você. Então a Simone já separou os ingredientes. Então, que você vamos fez aqui, lá. Simone? O que nós vamos precisar? Eu comprei 2 quilos de mocotó. Ok. Ali, Jefferson, eu tenho 3 tomates picados. Tenho salsinha, 5 alhos, uma cebola gigantesca e um pimentão. Ótimo. Certo? Isso pro tempero. Pro tempero eu também vou usar. Eu sempre gosto de usar chimichurri, vou usar um pouquinho de colorau, mas o tomate ele ajuda a dar cor. Vou usar também folhinhas de louro. E vou usar um saborzinho aqui, né, vou colocar bem pouquinho só pra dar um gostinho, sal. Tá? Sal também. E vou colocar um pouquinho de vinagre. Tem o vinagre também, tá? Né? O que que eu fiz com o mocotó pra agilizar a receita? Antes, né? Isso, eu coloquei água suficiente pra cobrir. A gente vai estar colocando no vídeo aí, tá? Bastante vinagre, deu mais ou menos meio copo de vinagre. Deixei ferver meia hora. Quanto de água você pôs? A água cobriu. Até cobrir, né? Ah, cobriu. Tá. Foi cobri, bastante água. Tá. Aí deixei cerca isso de meia hora. Isso serve pra quê? Pra limpar. Isso aí é um processo importante, galera. E antes de colocar, galera, eu também peguei uma mania de fazer isso. E aí é uma dica pra vocês também. É, vocês podem dar uma raspadinha nele todinho, porque sai aquela gordurinha. Então já limpa bastante. Já fica bem limpo, né? O que que nós vamos fazer agora aqui? O processo inicial de preparação. É, eu tenho ali o alho e a cebola picadinho, mas eu gosto muito do sabor do óleo nessa receitinha aqui que a gente faz pro dia a dia, né, Jefferson? A gente já pica o alho e a cebola. Já fica pronto, prático. Então eu vou usar o óleo daí. Hoje eu vou usar a colher de pau. Eu não gosto muito de colher de pau, mas andaram reclamando do barulho da colher. Então eu vou fazer diferente. O que, que vai olha acontecer só, agora? O que, que eu vou fazer aqui? Vai misturar tudo um pouco desligado ainda. Isso, né? Então eu vou colocar a cebola. O fogo está desligado. Vou colocar a cebola. Então a cebola grande que eu piquei. Os 5 dentinhos de alho. O que, que eu vou fazer aqui, Jefferson? Eu vou fritar. Legal. E o que, que eu vou fazer com a salsinha, com tomate e com pimentão? Vou colocar por último, depois que já estiver cozido, tá? A gente vai acender aqui agora. Eu vou fritar um pouquinho, não muito, tá? Galera, é o seguinte, a Simone fritou o alho, a cebola, o óleo, tudo já prontinho, como você viu na passagem. Ela já colocou aqui o mocotó, ele ainda, né, é limpo, e agora vai acontecer a colocação dos temperos, né? Isso. Então, então o que olha você vai só fazer? Uma colher de café do tempero pronto que eu uso. A gosto, um, né? Isso. Só cuidado que ele tem sal pra gente aqui não salgar. Aqui tem muito. Uma colher também de café. De sal grosso, né? De sal grosso. Então, a gente aqui a gente em casa usa. Já avisou que a gente usa sal grosso. A gente considera que é mais saudável. E aí, como a gente colocou um temperinho industrial, né? Então o sal grosso dá uma equilibrada aí. A gente vai colocar 4 folhinhas de louro. Elas estão quebradinhas, então eu vou colocar pedacinhos assim separadinhos. Mas dá mais ou menos 4 folhinhas, tá, Jé? Ok. E agora, chimichurri. É um temperinho que a gente gosta muito. Tempero. Também a gosto. A gosto, né? Eu uso essa medida aqui, ó, vou colocar. Essa é uma colher aí, uma média, né? Uma colher bem cheia. Pra dar bastante cor e sabor. O colorau, tem o tomate, ajuda na cor, mas é preciso colorau. Tem gente que coloca molho de tomate, eu já prefiro colorau, tá? Colorau também uma colher,
casa. E aí depois, se precisar mais, a gente coloca. Eu já não vou colocar, então, o pimentão que eu te falei, o tomate e a salsinha. Porque a gente deixa pro final, pra não perder a cor. Vai ser colocado no final, isso, né? Isso, pra não perder a cor. E agora eu vou colocar a calabresa. O grande segredo. Aqui eu tenho dois gomos de tenho dois gomos de calabresa, tá? Aquelas já defumadas, né? Exatamente. A dica é tirar aquela pelinha em volta, né? Isso. E fatiar. Fatia. É isso aí. Nossa, o cheiro já tá subindo, gente. Já tá subindo. E agora, quanto de água? Agora, água suficiente para cobrir, tá? Então, vamos lá. Como essa panela é gigantesca, eu consigo colocar aí, mais. Né, essa já foi 1,5 litro já, né? Aqui já foi. É, já foi 1,5 litro. É. Então, ela vai colocar pelo menos agora... A jarra tem 1,5 litro. É. Ela vai colocar agora mais outra jarra. Provavelmente, eu acredito que aqui vá mais 0,5 litro para cobrir, né? Vamos ver. Ó, já tá legal, vou isso ajeitar. Então, aqui. Ou seja, dependendo da sua panela, mas aí entenda, é até cobrir todos os ingredientes. Como exatamente. Você tem 2 quilos aqui, né? Cobriu bem, olha cobriu só. Cobriu bem, é isso aí. Ah, gente, cheirinho tá muito bom, hein? Bom, muito bom. Agora o que que vai acontecer? Quanto tempo de cozimento a média? Ó, eu vou calcular aqui mais ou menos 1 hora, porque como eu já deixei 30 minutos pra fazer a limpeza, ela já vou deu uma pré-cozida, isso, né? Isso, 1 hora. E aí vou abrir e vou ver como que ela vai ficar. Se for preciso, ele, né? Aí vou deixar mais 30 minutos e vou ver como que ele vai ficar. Se for preciso deixar mais, a gente deixa. Mas o cheirinho de tempero já tá bem forte aqui. Então, maravilha. Agora... É isso aí. Vamos lá? Esperar pegar a pressão e a gente volta com ele já pré-cozido. Pessoal, seguinte, terminamos o processo de cozimento. Simone, explica aí o que, que aconteceu pro pessoal. Então, Jefferson, eu deixei aqui 40 minutos, aí eu abri, ainda não estava molinha do jeito que eu queria, a carne, para ela ficar gostosa, tem que ficar bem molinha essa cartilagem. Aí o que, que eu fiz? Coloquei mais um pouco de água, coloquei mais ou menos 0,5 litro de água, coloquei mais um pouquinho de sal e deixei mais 20 minutos. Abri, vi que ainda estava durinho, o que que eu fiz? Coloquei, aí eu olhei a água, porque eu quero com bastante caldo, né? Eu queria com bastante caldo. Aí o que que eu fiz? Peguei, abri, olhei, coloquei mais um pouco, deu mais ou menos uns 2 copos de água. E aí eu voltei aqui mais 20 minutos, olha só. É, galera, aqui é o seguinte, só a pra explicar pra vocês. A minha intenção, Jé, era não deixar reduzir disso daqui. Por quê? Vai ficar bastante caldo. Porque a gente quer um caldo mesmo de mocotó, olha só. É, o tradicional, né? Não. Nossa, é aquele batido, não, né? Não, não, tradicional, um caldo de mocotó. Olha isso aqui, que delicioso, Jé. Um caldo e mesmo. E a carne tá bem molinha agora, isso, né? Isso. Aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou fazer a separação. Vou tirar a parte do osso, tá? Pra deixar... ela é mais leve, vou tirar a parte do osso e vou colocar, então, o restante do... dos temperos que estão ali, né? Exatamente. Então, tá? A gente volta na sequência. Exatamente. Bom, pessoal, seguinte. Simone, o que que você fez aqui agora? Você tirou os ossos, né? Isso. Explica esse processo aqui, ó. Então, eu tirei os ossos, porque eu acho que fica até incômodo pra gente comer. Separei os ossos e aí eu peguei as cartilagens que são mais, tipo a pele, que são mais durinhas, o que que eu fiz? Eu bati uma parte no liquidificador pra ele ficar um pouquinho mais cremosinho, tá? Este é o ponto, então peraí que eu vou jogar, colocar e o restante. E agora, colocar o restante, né? Então, este é o ponto, espera aí que eu vou colocar o restante, né? Aquilo que eu tinha separado, então a salsa, o tomate... Isso aí vai e deixar o pimentão, tudo a plano, né? Vou deixar bem pouquinho, já, que é justamente para ficar bem al dente, tá? Bem você sentir. Então, olha só. E outra que vai dando uma cor também maravilhosa no prato, fica né? Fica bom demais.
Ansiosa, hein? Põe pra mesa. Galera, é o seguinte, deixa eu só explicar uma coisa aqui que acho que a gente não falou. A gente gosta do caldo de mocotó mais tradicional, aquele que tem o caldo. Sim, mesmo, não aquele que... Totalmente tradicional. É, não é aquele que o pessoal bate, que também é gostoso, tá? Eu acho que é questão de gosto, é, né? É o caldo, não é o creme, não, né? Não é o creme, isso. Exatamente. Mesmo. Então o que a gente tá fazendo aqui, tá vendo, ó? Ele, olha, tá bem isso, liquidinho, gente. Que você pode tomar quase, parece uma sopa. Só que ele vai apurar um pouco mais, ainda mais que a Simone bateu a cartilagem, ó, aqui, né? Vocês vão ver que não tem mais osso aqui, ó. É, então eu assim... Eu já fiz a separação. Ele vai apurar, tem a carne aqui, né? Ela tá aqui. E também tem aqui a linguiça, que é o que tá dando toque especial nesse mocotó. Mas ela vai ficar realmente bem... mais líquida, não tão cremosa, não tão pastosa. E como que ficou o cheiro do apartamento, gente? Nossa, tava aqui deixando o povo... Nossa, nem a gente tava aguentando. Então agora é o seguinte, galera, vai apurar e nós vamos voltar agora com a finalização do prato. Exatamente. Pessoal, olha isso daqui. E essa é a quantidade de mocotó que a gente tem para hoje. Hoje, inclusive, dia frio aqui em São Paulo, dia dos namorados, né, amor? E a gente vai comemorar dia dos namorados de campeões, ou seja, com um prato maravilhoso feito pela Simone. E ela vai me dar um presente. Qual é o presente pois que você vai me dar? Gê. Vou colocar uma pimentinha aqui, porque eu sei que você essa pimentinha é aí é forte. De pimenta. Coisa boa, é. Gente. E eu vou ter que experimentar. Nossa, hoje. Nossa, olha o cheiro. Olha não, é, né? Olha, né? Sim, olhar não dá, não, né? Dá. Não eles dá. Vão olhar, a gente vai comer. Vocês olharam e a gente sente. É, pois é. E come tudo mais, vamos ver? Vamos lá, Gê. Gente. Olha as linguiçinhas. Olha um colágeno. Nossa. Aí, mulheres, esse prato é fantástico pra pele, né, bem? Perfeito. Pois perfeito. É. Não, Gê, não vou aparecer, mas pra vou ficar você, aqui. Hein? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Bom. Meu Deus. Que isso, gente? Muito bom. Muito bom mesmo, gente. Galera, é o seguinte. É isso. Eu não pedi no começo, mas vou pedir agora. Se inscreva no nosso canal, curta os nossos vídios, comente e compartilhe. Pois é, pois é, pois é, pois é. Eu tô saboreando aqui, não dá pra falar. Pois é. Eu vou ter que encerrar o vídeo, porque realmente, se você gostou, comenta aí, tá? E se a gente te ajudou, comenta também, tá bom? A Simone, ela vai também. Agora tô me aguentando. Sou eu. Olha o silêncio, gente. Enquanto isso, você fica aí. Olha isso. Vai olhando de perto. Tá bom, né, Simone? Gente, fiquem todos com Deus. Nossa. Até uma próxima, porque agora eu vou comer. Fiquem todos com Deus. Um abraço. Bye, gente. Até mais. Um abraço. Tchau, tchau.